De computador e também sou sincera, também já sou antiga, também meu computador ainda sei mexer. E essa gente também não vai ser, não sabe. Não sabe mexer. Aos 50 e tal anos não havia computadores, não havia estas coisas todas, era tudo. Cá por mim também, eu quero saber os computadores e essas coisas assim. Só para esta juventude nova, que agora a terceira idade sabe cá mexer nessas coisas. Não sabe. E isso eu ainda sou da terceira idade, e não sei. Isto é mais ou menos como o Euro quando veio o Euro. É mais ou menos isso. E ainda não estão coisas, ainda não estão bem.